Se você tiver um tempinho, vou adorar mostrar os detalhes que tornam este dispositivo uma obra-prima do design. 4 caixas de engrenagens que permitem alcançar de 0 a 20 km em menos de 4 segundos. Cabeamento interno de 10 km. 1.100 peças usinadas e montadas à mão. Precisão de controle de até 300 metros. Porém, minha equipe só quer saber se funciona ou não. Deixa que eu te respondo. Funciona sim.